E aí, galera, acabei de pegar o Palio do cliente aqui, ó, Palio 97. E ele tá com barulho na suspensão. É o seguinte, vamos ver se pega aqui, ó. Tá um rangido aqui na suspensão, aqui do lado do motorista. Não sei se vai pegar aí no áudio da câmera aí, né? É mais na hora que freia o carro. Vamos ver se vai fazer aqui. Ó, quando manobra assim, ó. Beleza? Tô indo lá pra oficina. Vamos ver se a gente identifica aí qual que é esse problema. Salve, galera, beleza? Sejam todos bem-vindos ao canal da Mecânica MGR. Aqui quem fala é Marcelo. Galera, vamos dar início aí mais um dia de mecânica com vocês aí. Vocês viram aí no início do vídeo, eu fui buscar esse Palio na casa do cliente e ele tá com um barulho na suspensão, um rangido. E esse barulho ele faz mais quando a gente freia o carro. Subindo, a gente não percebe, mas quando a gente freia, parece que quando força a suspensão ele fica um nheque assim. Quando você desterça também, balança o carro para lá e para cá. Então vamos lá, vamos descobrir o que está acontecendo com essa suspensão aí do Palio. É um Palio 97, está equipado aí com motor Fiasa 1.0 8 válvulas. Beleza, galera? Acompanha o vídeo aí. Bom, aqui já debaixo do Palio, né? Levantei e tô fazendo uma análise aqui visual para ver se eu vejo alguma coisa. A olho nu, como se diz aqui, eu não consegui ver nada ainda. Parece que tá tudo... Bucha da bandeja aqui tá ok. Essa traseira aqui também parece que tá ok. E eu faço o teste seguinte, a gente pega uma espátula ali, ó, força a suspensão aqui, ó, para verificar. Uma coisa que range muito no carro também é pivô, né? Vamos fazer um teste aqui, ó. Forçar ele aqui. Parece que tá ok. Depois a gente tem que checar o outro lado ali. Aqui também eu vou informar pro cliente, ó, ele tá com vazamento de óleo. Essas coifas aí, ó. Nas coifas do câmbio aí, né? Mas vou informar ele primeiro, vamos ver aqui que ele quer que descobre qual que é o problema que tá rangindo aí. Dá uma olhada também, me parece que o barulho vem daqui de cima, do coxinho do amortecedor ali, né? Andando no carro, percebi que parece que vem de lá. O que eu vou fazer aqui? Vamos desligar pivô, vamos desligar amortecedor aqui da mangue de eixo, vamos remover, desligar umas coisas, vamos fazer o teste com a mão para ver se a gente escuta alguma coisa rangindo aí. Se não der, a gente tira a torre, analisa com mais calma aí. Beleza, galera? Esses diagnósticos assim de barulho de suspensão, quando a gente olha assim, não vê nada que esteja prestes a estragar, se torna aí, não é complicado, se torna mais complexo pra você achar o problema aí do carro. Bom, foi fácil de achar aí o problema do Palio. Até acho que eu falei, né, durante o comecinho do vídeo aí, que esses pivô aqui, ó, esses pivô dá muito barulho de ranger. O que acontece? O problema aqui justamente é o pivô aqui, ó. Além dele já tá com início de folga, ele tá ressecado, né? Que ele vem com uma graxa aqui dentro de fábrica, a graxa saiu daí, ressecou. Na mão aqui, ó, eu sinto ele rangendo, ó. Não dá pra pegar aí no áudio da câmera, né? É bem baixinho. E então vou substituir o pivô, vai resolver. Pra vocês verem como que é a mecânica aqui, ó, o barulho tava aqui e refletia lá em cima lá o barulho, né? Então da mecânica é uma coisa assim, a gente tem que saber realmente o que tá fazendo. Aqui, galera, falei com o proprietário do carro, ele autorizou a trocar as duas coifas aí do câmbio e a gente vai substituir. Eu tô vendo uma coisa aqui errada, ó. Aqui, ó, essa braçadeira não é colocada dessa forma, apertada por baixo, que costuma sempre dar vazamento, certo, apertar ela por cima. Vamos dar uma olhada no lado de cá.
Aí do lado de cá até que ela deve estar apertada por cima, mas a coifa tá bem ressecada. De cá também eu desmontei, ó. Eu vou ter que tirar o eixo aí, né, para poder trocar a coifa. Eu acho que esses dias para trás eu troquei do Uno 2011, é o mesmo serviço, então não vou nem aprofundar muito e gravar, mostrar para vocês. Mas aqui, ó, só para ficar registrado, o pivô aqui tá, esse tá ok, ó. A gente vê que ele tá molinho, não tem, não tá áspero, igual esse aqui, né? Aí por que que não faz barulho aqui com a mão? Porque não tá o peso do carro em cima, põe o peso. E por que que na hora que eu desterçava ele fazia o barulho? Porque o pivô também, galera, ele desterça aqui junto com a suspensão. Perfeito? Então vamos substituir ele e as duas coifas aqui do Palio aí. Aí, já tô montando a coifa nova. Igual eu falei aí, pra quem quiser ver a troca completinha, tem aí, vou deixar na descrição aqui embaixo do vídeo. O do Uno 2011 eu troquei o mesmo serviço, beleza? Só não vou focar muito aqui, que nós queríamos achar o barulho aqui da suspensão. Aí removi o pivô, ó. Eu vou arrancar essa guarnição de borracha para mostrar aqui para vocês como que tá ressecado. Porque o pivô novo, né, ele vem com graxa aqui dentro, certo? Para lubrificar a parte interna dele aqui. Eu vi um comentário aí, eu tô lembrando, galera, não sei que vídeo que foi, que os caras falaram que os mecânicos têm mania de chamar isso aqui de pivô. Na verdade ele tá certo, né? O certo nome é pivô, beleza? Então vou abrir aqui e vou mostrar pra vocês como que tá ressecado aqui. Aí removi a guarniçãozinha aqui de borracha, tem um anel que segura. Aí só pra mostrar pra vocês, ó, como que tá ressecado mesmo ali, ó, tá cheio de ferrugem. Entenderam, galera? Então, com certeza, igual eu falei, ele tem um desgastezinho, tem uma folguinha, bem pouca. E apresentou esse barulho, esse rangido aí, porque acabou a lubrificação interna dele aqui. Você vê, ele tava com a coifa tudo direitinho, a coifinha aqui, ó, não tá rasgada. Tava com a guarnição, tudo certinho, mas infelizmente o tempo de uso aí ele ressecou e aconteceu isso aí. Beleza? Agora vamos remontar isso aqui lá, remontar essa ponta de eixo aqui do lado direito, depois a gente remove o lado esquerdo e vamos finalizar o Palio aí. Aí, ó, pivô montado, tudo certinho, né? Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Também as coifas, dei uma limpadinha aqui. Montei a coifa aí, ó. Como eu disse no outro vídeo, né? É melhor sempre pôr a abraçadeira voltada pra cima. Deixa eu pegar a outra ali. Olha lá, ó. Em cima, tá vendo? E aqui também pra cima, ó. E eu tava falando também pro cliente que ele tem algum vazamentinho no motor aí pra cima, mas vai deixar pra manutenção posterior aí. Beleza, galera? Então vamos dar uma volta nele pra ver se parou aquele rec. Aí, galera, fazendo o teste aqui do Palio, né? Pra ver se acabou o problema aqui, ó. O que acontecia? Quando eu freava aqui, ó, fazia força na suspensão, ele ficava aquele rec. E quando manobrava aqui, né, você desterçava pra lá e pra cá. No início do vídeo aí, não sei se deu pra pegar, né, o barulho, mas aí eu tava vendo, né, comecei a lembrar, a gente vai trabalhando aí. Vocês sabem, né, galera, tô há 23 anos aí no ramo. Pra quem é novo no canal não sabe, mas já tô há 23 anos aí no ramo de mecânica. Então lembrei muito aí dos Chevette, né? Pra quem gosta de Chevette aí sabe, aquele rec na suspensão, ia ver, era o pivô que tava ressecado lá, igual tava o do Palio, por isso que tava esse rec aí. Então fez eu lembrar daquela época. Cheguei a socorrer Chevette aí que a pessoa não trocava o pivô
e de tanto ele trabalhar duro ali, acabava quebrando a bandeja inferior, caía no chão, né? Quem conhece Chevette aí sabe que acontece muito isso aí, né? Se não trocar, se não der a manutenção correta. E esse carro me lembrou isso aí, esse rec aí. Na hora que eu tava vindo, eu ainda pensei, será que pode ser pivô? Não pivô, né? Igual o cara falou que todos os mecânicos falam que é pivô, é pivô. Mas é isso aí, galera. O vídeo aí não ficou, não sei se ficou produtivo aí pra vocês, mas informação mesmo, né? Vou mostrar aí. Às vezes alguém tem aí o carro, tá com o mesmo, tá com rangido aí, um rec, vamos dizer assim. E no fim das contas seria apenas um pivô desse aí, ok? Então agora eu vou voltar para a oficina. Foi sanado aí o problema. Tô fazendo o teste, desci as ladeiras ali, que o barulho fazia mais quando descia, né? Vou voltar para a oficina, entregar o carro pro cliente e mais um defeito resolvido aí. Beleza, galera? Quem gostou, avalia o vídeo aí, deixa o like. Quem é novo no canal, se inscreva aí embaixo aí, né? No botão de se inscrever. E até os próximos vídeos aí. Forte abraço, galera. Valeu!